Diz logo pro garotão aqui o que é que você procura. Procuro por polêmicas. Adoro polêmicas. Ué, mamilos são polêmicos. Hã? Ah, então você tem pressa? Miguxa. A pressa é inimiga da conexão. 20 aninhos, e você? 25 anos, 1,80m, 90kg, 43 centímetros de bíceps. Cercado de músculos por todos os lados. Curti. Ruiva, 1,70m, 58kg, 86 de busto, 46 de quadril, 56 de coxa. Cercada de bunda por todos os lados. Curti. Agora chega de mimimi, vai. Vem, seu lindo. Vem, mim, vem. Vem ser o molde da minha banda larga. Isso, isso, me tuita. Me tuita, me taguei, amor. Ai, vem. Ui, desliga. Ai, pluga. Não, na hashtag. Só na hashtag, amor. Ai, não vai. Vem que hoje é dia de festa, bebê. Ai. Hoje é dia de lustrar Garrincha. Isso, pluga em mim. Vai, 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 pluga. Ai, pluga, ui, pluga. Não, despluga, ai, despluga, pluga. Ui, ui, despluga, pluga. Ai, me embarca toda no seu mural que hoje a festa é de arroba. Me cutuca, isso, me cutuca, me cutuca. Cutuca, cutuca, cutuca. Um palito. Do jeito que você quiser. Putzinha, vai. Cutuca, me cutuca, pluga. Ui, ui, me tania toda, isso, me Catarina! Paz, palho, imbecil, ignobo! Oh, morre! Morre, desgraçado! Morre! Vá! Vá! Morre! Vá! Afim de ir para o reservado, boa Zuda? Ah, para com essa trollagem, vai. Fica a dica, hein? Eu posso ter a palavra? Sua bonita! A vida é tão curta pra reiniciar o computador só porque o antivírus pediu. Chega pra lá, ô seu Forever Alone. Deve ser mais um desses velhos caducos que adoram clicar em links de aumento peniano. Pronto, falei. Quer saber de uma coisa? Eu sou velho mesmo! Quê? Um quarentão! Muito melhor do que você, um moleque que mal sabe como rebimbocar na parafuseta. Rebimbocar o quê? Ah, quer saber? Eu vou buscar polêmicas em outros lugares. Não, não, não. Nossa. Tão decidido. Vamos ver como que é isso pessoalmente. Baixa Augusta 420 11 horas. Vamos nos ver agora. Vou estar de terno xadrez, camisa amarela, gravatinha marrom e, pra completar, uma mecha preta. Calça de couro colada, boina, cachecol xadrez e unhas pintadas de verde limão. Vencer o molde da minha banda larga, isso! Me guxa. Só na hashtag, amor. Ai, não vai. Ô, pai! Ô, pai! Posso perguntar uma coisinha de nada? Pode. Eu só queria saber o que significa rebimbocar na parafuseta.